Ce se întâmplă acum? Pero este tu verdadero encuentro es el trabajo. Si no sé aquí de parte de PS4 que no puedo hacer escaera. Marx no sé cómo pedir amizad, Marx no sé cómo pedir amizad. É suposto ter dois comandos? É só suposto. Mas eu vou ler. E lá está este bloqueio que começou aqui no Alberto Sirenes. Se começas a spamar isso, vais para no... vais lá no Pernambuco, vocês vão dizer. Ups, sou bom demais. Ah, pronto, espera uma ban, lol. Este gajo já foi perto de uma banda. Mano, se for aquele gajo que me deu outra vez. Joaquim Alberto Sirenes, explica-me quem és, Kiko. Eu isto explica-me só quem és, que eu gosto de saber. Deixa-me tentar aqui estas bandas. Ups, ia que desce. É um comedor, mas tem um nome um bocadinho para um monte de merda, não? Vou tentar fazer uma cena. Eu estava a meter nojo. Dizes que o meu nome é Ricardo. O meu nome é Lopes. Pedro Lopes.
Eu vou ficar ficar até à espera da loja, sair uma cena, eu dou a sequeira, se não sair eu não dou. Estou a rezar para que saia, aviso. Comida, filha curta. Calma, vou convidar o irmão dele. Ai, que nojo, mano. É bem lixado que não vai ter como fazer isto. What the fuck? Mano, eu puxo, eu carrego no este aqui não vai. E ah, este aqui não vai, isso para o canal. Oh puta, what the fuck? Fumble. Mas é muito mal com a sua madeira, não gosto com a sua madeira. Mas não gosto com a sua madeira, estou a falar. O pé já é aquela coisa, mas isto é pouco. LOL, putz, o meu mouse vira para cima. Ah, mas o meu mouse está virado todo.
vocês não compraram. Olá, Joaquim Alberto Pinho. Tu estás aí? O que é isso? Não. Vai ao quarto do teu irmão. E diz assim. Ah? Diz assim ao teu irmão. Adiciona-se a 7. Afonso, adiciona-se a 7. E ele vai dizer assim. Ele vai dizer. Não, esse gajo é autista. Afonso, adiciona-se a 7. É que eu disse. É. Diz que preciso falar com ele. Adiciona-se a 7. Sei só que não é dele. Diz-lhe a ele que eu preciso falar com ele. Hã? Diz a ele que eu preciso falar com ele. O sucesso precisa falar com ele. Eu disse assim. Eu preciso que eu fosse. Ah, que fofo. Vou entrar no teu bairro. Se calhar da Wizard. Já percebi onde fizeram as... Mano, osqueira. Já percebi onde fizeram as pazes. Osqueira, mano, ai que nojo, mano. Comida osqueira, se as pessoas a vender. Eu não sei falar chinoca. Autores, estou em live, mas importa depois, não? Não, à vontade. Ok. Diz ao Marcos para ir à minha live. Ele não vai querer ir porque mata. Olha. Deixa-me aumentar que... a ciência para ver uma cena. Calma, tu. Eu vou começar a virar com uma olhada antes. Peraí. Agora. Calma, tu. Eu estou a fazer uma cena com uma nova sensibilidade. Ela só tem o meu O meu O2 hoje está mal. Está mal, é por isso que eu estou a tentar fazer o tempo. Eu não consigo. Mas não era isso, eu estava a tentar. Não está uma sensibilidade, não. No máximo, eu não sei o que aconteceu. Eu já tenho um grupo. Já. Eu estava a fazer mal, estava a tentar editar tudo primeiro. Mochila de jogador Free Fire, não é, Tosco? Hã? Mochila de jogador do Free Fire. Mochila de jogador do Free Fire. Eu não percebi o que é que disseste na X, jogador Free Fire. Não, tens uma mochila dos jogadores do Free Fire. De cornos. Sem ofensa. Podes. Calma, deixa-me só convidar um gajo. Não se gasta muito tempo hoje, eu estou fogo. Sequeira. Mano, eu quero falar com o Sequeira, deixa ele logo, puto. A cena é com o Marcos, feito burro, e eu comigo. Agora, o Sequeira não vai falar mais comigo, porque antes. O Sequeira diz assim, só falo, ou se acerto, só falo contigo, quando tu estás a ver a cena, mas com o Marcos. Mano, o teu canal agora está mais seguido, não é? Já. Yeah. Bota o like. E vou dar like. Derby said. Derby said. Mas não quero falar. Subscrições. Aqui dentro. Já dei like, não deu like. Já não posso matar. Ia, mano. Estás a falar chinês ao Kiko? Está um gajo na minha live a mandar comment em chinês. Eu estou a tentar jogar sem scroll.
Olha, olha para mim. Calma. Estás a olhar para mim? Estou. Bem, o que é que tipo, foi? Tipo, eu agora estava assim, estava a tentar editar, para poder escutar que estava a tentar editar assim. Mas agora vou editar aqui o cão. Depois quando estiver a ir. Quando estiver a ir, é que. Ops, não fiz nada. Mano, o problema é que não dá para meter um chão de madeira invisível. Mano, há um bug, estás a fazer micro-ódio? Tu podes imaginar, dás um. Dás um tiro, mudas a arma, nem precisas parar na outra arma, dás a tiro. Mano, já estou farto de fazer tudo certo. Vou ligar. Por que é que não faço fight sniper comigo? Faz fight sniper tu. Bem. Vai tu a escolher, vai tu a escolher. Mano, não queres ir para a minha ilha? Eu meto sniper de tudo. A minha ilha está quase igual, né? O que é aqui? Pronto, é tipo uma. São mapas franceses, que os franceses são melhores a fazer essas coisas, tipo escondidos. Como nós só somos. Eu só quero fazer 4 com o tipo eu, meu primo, vocês os dois, mas eu não quero mais gente. E são 2 a esconder e 2 a encontrar. Mas é tipo, vocês transformam-se em objetos. Ou seja, o que já estou falando de trair lá. Bora? Não, não quero. Não, não quero? Não. Ok. Se calhar o meu primo conversa mesmo melhor. Não, mano. Oh, se aceita. Não, fica na tua ilha e. Eu já fiz. Eu já expulsei o burro. Olha, na minha ilha está. Entre lá com o burro. Pump. Pump épica e. Pump épica e SMG. Silenciada. Ok, eu vou meter uma estrada para o pé. Mãe, é que me vejo, putz, que. Eu vou ficar a ver vídeos tuas, se quiseres. Vou ficar 10 minutos.